O cantor e compositor Roberto de Campos lançou o clipe da nova música de trabalho neste mês de dezembro. Teve um lançamento aí da nossa música nova aí no dia 8 de dezembro, que seria a música Meti na Guela, é uma música que eu falo da cerveja, né? Tem aquele ditado que diz assim, quando o cara vai no barzinho e diz para a esposa em casa, ou diz para o amigo, bah, tava tomando uma loirinha gelada, entendeu? É um ditado popular que tem, né? Então eu acabei fazendo essa música, que é uma música mais para clima de final de semana, né? A loira, eu peguei a loira, e meti na guela, e meti na guela, e meti na guela, eu peguei. Outra música que o cantor do Oeste Catarinense tem trabalhado é Baixinho de 1,60m. E nós temos a música Baixinho do 1,60m, que seria uma música que hoje está a nível nacional, né? Uma música que está tocando hoje no Maranhão, está tocando em Minas Gerais, está tocando em Goiás, está tocando em Fortaleza, na região oeste aqui de Santa Catarina, e está tocando também no Rio de Janeiro e no Rio Grande do Sul, né? É uma música que estamos trabalhando ela aí há tempo, né? Tem mais de 2 anos de lançamento ela e graças a Deus estamos num nível muito bom, né? Graças às parcerias das rádios que hoje são parceiras do nosso projeto e aos fãs, né? Que gostam de consumir a boa música sertaneja, né? Roberto de Campos está na música desde os 14 anos. O gênero sertanejo é o preferido do cantor e no ano que vem vai ter novidades com um novo projeto. Aguarde! Se você deseja, pode contratar para shows pelo WhatsApp e acompanhar o trabalho também pelas redes sociais. No meu repertório aí eu canto hoje as clássicas de João Mineiro e Marciano, Amado Batista, Teodoro Sampaio, Ataíde e Alexandre, né? Então assim eu tenho um repertório bem diferenciado das músicas que hoje o povo já conhece, né? Eu sou o cantor e compositor Roberto de Campos, né? O pessoal para me acompanhar pode me acompanhar lá no Spotify, no Deezer, no meu YouTube é bem fácil de achar, Roberto de Campos, e coloca lá o Baixinho, já acha todo o meu trabalho aí, né? Moça, você está vendo aquele baixinho de 1,60m, ele tá no couro, ele aguenta.